Bate pra frente a defesa do Vitória, bota pra correr. E ganhou na dividida, lance bom, legal, chegou, limpou, Eric, bateu pro gol! Defendeu em... A bola é boa pro Vitória, na esquerda, recebeu o Eric, de cara pro gol, fez o corte, bateu direto, Felipe! Vai mandar a bola na área, o toque de cabeça, afasta o perigo, a bola sobrou com o Eric, abriu pra perna direita, bateu o chute, Felipe, faz a defesa! Precisa administrar o resultado, Jadson. A bola lançada na esquerda do jeito que o Eric gosta. Ele chega nela, faz a finta. Tentou a finalização, explodiu na marcação. Tenta roubar a bola aqui do Patrício. Esperto lateral esquerdo do Vitória, deu no Eric. O Eric botou fogo no jogo, alimou o time do Vitória, hein? Marquinhos levantou, ela tá viva ainda. Se apresenta Eric, faz a proteção. Tenta sair jogando, devolução no Eric, na esquerda. O Eric que entrou bem. José Breno. Eric. Aí o Vitória pro jogo, invadiu a grande área, o passe feito pro Patrício, clareou pro chute, Luiz! No Instagram e no Twitter. E o time do Vitória vem no contra-ataque na velocidade. Chegou! Opa, falta! Agarrou, chamou pra dançar e tomou cartão. O Vitória bateu rápido, na inteligência. O Vitória tira, sai jogando e vem no contra-ataque. Eita, pegou! E vai tomar cartão. Começa com o Sábio, apertado pela marcação. São Paulo agora tenta diminuir mais os espaços no campo para dificultar a vida do Vitória. Bola trabalhada ali com o Alisson pelo meio de campo. O toque de calcanhar. Tenta se recuperar ali o Eric. Vitória. Alisson fazendo passe, buscando o Eric. Caiu no gramado, pediu a falta marcada. E ninguém da zaga do Vitória chegou para preocupá-lo. Aí com toda essa tranquilidade ele faz o segundo do Goiás. E tenta agora o Vitória pela direita, jogada do Eric. Cassiano de primeira, recuperação do Cauê. Passe pela direita, Eric tenta a tabela com o Wendel. Coloca velocidade, é o Eric, invade a grande área, chega na cobertura o Thiago Figueira. Eric mata no peito, faz o giro, sai bem da marcação. Olha o chute que explode no Thiago Figueira. Vem Vitória, Gabriel. Abertura de bola com Eric, bateu de longe. Afasta o perigo. Tenta o Anderson de cabeça. Evita sair do Eric. Pra jogada individual. Já passa pelo primeiro. Passa pelo segundo. Descola o lançamento. Chega o José Breno na recuperação. E vai pro jogo pela esquerda. Descola o lançamento. A bola pro Eric. Tenta o domínio. Chega o Thiago Figueira. Deixa o braço. Comete a falta. Tenta o lançamento. A bola para na marcação feita pelo José Breno. Eric, faz o passe, a bola chega pela esquerda.